Sou milionário do bem e amo todos vocês. Bem-vindos ao meu canal Milionário do Bem. Compartilhe, subscreva e ative o sininho. E bora lá! Eu nunca fui para Moçambique. Esse nigga que aparece aqui no vídeo a fumar GT não sou eu. Eu já fui para Angola e tirei foto com pessoas, com vários fãs e muitos artistas. Porque eu sei muito bem de onde venho, que nós somos africanos. Vocês devem abrir bem os olhos. Porque aquele gajo não sou eu. Eu não faria aquele tipo de coisa. Vocês já acham que eu faria isso? Chegar em Moçambique e me achar superior a todos? Não, eu não. Make it people, make it people. Muito boa tarde, milionário do bem. Mais um direto. Para informar aqui os meus amiguíssimos, não façam nada sem Deus. Não façam nada sem Deus. Não façam nada sem Deus. Mantém sempre Deus no comando. Ele é o guia. E com ele está tudo certo. E aí, meus manos, partilhem o direto, partilhem o direto, partilhem o direto. Levem esse direto a mais pessoas, ajudem aqui o vosso mano a construir o seu império. O primeiro tema de hoje, esse é o primeiro tema de hoje. Rick Ross em Moçambique. Deixa, posso aqui... Rick Ross em Moçambique. Em Moçambique. Não sei quem vai concordar comigo, quem vai discordar. O primeiro tema é esse. Rick Ross em Moçambique. Partilhem direto, meus manos. No meu ponto de vista, Rick Ross esteve em Moçambique para a organização então, de um espetáculo que, na qual ele foi a capa deste espetáculo. E foi um sucesso, mas sendo ele o protagonista da noite, teve muito, muito, muita crítica e muito, muita contestação pelo povo de Moçambique, porque Rick Ross não cumprimentou, nem sequer aproximou-se de músicos moçambicanos. E depois de gerar polêmica, depois de muita gente mandar bué de bate-bocas, o músico americano revelou a sua indignação. Rick Ross disse na sua página que se comportou assim em Moçambique. Por quê? Porque o próprio músico moçambicano não se ajuda entre eles, não existe uma entreajuda. Rick Ross disse também nesta publicação que as pessoas daquele país não se ajudam entre eles. Ele praticamente falou isso de Moçambique, também atirou uma indireta para Angola, porque Rick Ross também esteve em Angola, no nosso país, e ele praticamente, de forma subliminar, ele distribuiu dinheiro para a população necessitada. Ele visitou os bairros porque indiretamente ele queria dizer o seguinte: como é que vocês conseguem pagar $500,000 ou 700 ou mesmo $1 milhão num artista americano e terem esses guetos assim, pessoas a passarem fome, nem $10 para uma refeição têm? Isso é subliminar. Então vocês africanos começam a entender o moral da história. Não é porque é arrogante ou é uma forma arrogante de lidar com os africanos. Não, ele olhou para os africanos, olhou para a África
e disse: como é que vocês não ajudam uns os outros e querem fazer das pessoas que vêm de fora deuses? Praticamente foi uma cena subliminar. E muito eu entendi o que ele escreveu na sua página. Rick Ross tem mesmo razão. É bem feito para os moçambicanos, é bem feito para os angolanos, para vocês começarem a darem mais valor ao produto da casa. Músicos moçambicanos, diz o músico americano Rick Ross, que vocês nem sequer cumprimentam uns aos outros e querem fazer praticamente tipo dar power, cumprimentar um músico só porque é americano e só porque está no primeiro mundo. Esquecem isso. Valorizem primeiro o vosso produto da casa. Vocês, músicos moçambicanos, tentam ser unidos uns com os outros, abraçarem-se uns com os outros, vocês fazerem grandes shows para os vossos músicos de Moçambique. Por que é que vocês pagam 500 mil para um músico americano e não conseguem pagar 70 mil para um músico moçambicano? Vocês conseguem pagar uma fortuna e quando eu da vossa casa vocês querem pedir batimento? Está mal, está errado. E agora, aproveitando essa deixa, vou falar agora para os nossos manos angolanos. Manos angolanos, como é vocês então? Como é vocês? Vocês já são americanos há muito tempo. Porque Nahara é a Kim Kardashian, né? Não, a Cardi B. Porque Neide Sofia é a Nicki Minaj. Porque. Epá, o Kenny. Como é aquele outro. É muita palhaçada que esses manos fazem. O Papi Chulo, o Papi Chulo é o Asher. O KG1 é o Lil Wayne. Manos, como é vocês? O que é que vocês. Débora, já veio chatear o pai. E a tua mãe é que te mandou. Aí é água? Então por que que você está vindo com o truque de se encostar aqui? É a mana? Como é vocês? Crescem lá, sejam angolanos, pá. Tudo bem que você tem que se inspirar. Tudo bem que você tem que criar uma cena um bocadinho parecida com o outro faz, mas não precisa ser igualíssimo. Man, sejam criativos. Sejam criativos, mano. Esse é o primeiro direto. Partilhem esse direto, porque eu vou fazer diretos separados. Diretos separados para não eu conseguir pôr no YouTube. Este já vai para o YouTube. Um abraço para quem partilhou. Fica aí porque eu vou desligar e vou voltar a ligar. Até já. Um abraço. Tchau. Deus. Deus está no controle. Deus está no controle. Terceiro direto de hoje. Nós vamos falar. Não faça nada sem Deus, meu mano. Não faça.